Exclusivas. Novo Argo 1.0 Flex 2018 por R$ 43.990 com taxa zero. E Toro Endurance 2019 por R$ 78.990 com taxa zero. E bônus de até R$ 10.000 no seu usado. Sai! Taca no freio de mão. Agora desce. No trânsito. Bora, dá, um bolão, eu sempre tive um time de craques cuidando da minha saúde. Hoje não é diferente. Com um grupo assim, eu conto com mais de 1.000 consultórios, hospitais e centros médicos